esse culto, através do Espírito Santo, eu tenho certeza que vocês vão amar, vai agradar a Deus esse culto, e vocês vão sair daqui alegremente. Glória a Deus! Em nome de Jesus Cristo, amém? Amém! Já convidar os dois, já está tomando posição aqui de vaso, de honra, né? Aleluia! Eu me menino muito abençoado, eu amo muito, ficou no meu coração, né? E todas as vezes que a gente... às vezes ligam para mim, eu ligo também para eles. É muita alegria. E hoje, mais uma vez, Deus trouxe eles aqui para poder conosco, junto, desfrutar das maravilhas do Senhor. Que as bênçãos que desce sobre medida, recalcada e sacudida e transbordante sobre as nossas vidas. Recebe nossos irmãos com as palmas do Senhor Jesus. Queridos, a paz do Senhor, amém? Amém! Quem está feliz diz amém! Amém! Senta só uns dois, um minutinho. Senta aí rapidinho. Irmãos, eu quero louvar a Deus por esse grande privilégio que o Senhor nos dá de estar na casa dele, na presença dele, para exaltar e glorificar o santo nome do Senhor Jesus. Um privilégio para cada um que está presente aqui esta noite. Você deixou os seus afazeres, você deixou o conforto da sua casa, mas você está no melhor lugar que você poderia estar. Você está na casa do Senhor, você está na presença de Jesus, irmãos. E quem está na presença de Jesus, alguma coisa acontece, aleluia. Eu estou dizendo, quem está na presença de Jesus, alguma coisa acontece na vida dele. Glória a Deus! Então eu quero te convidar, irmãos, a você se derramar aos pés do Senhor nesta noite. Porque uma coisa é você estar na mesa com Jesus, agora outra coisa é você estar aos pés de Jesus, aleluia. Aleluia! Naquela casa estava acontecendo aquele culto, irmãos. O culto estava frio, estava gelado, você conhece a história. Lá no fariseu, Simão. Mas de repente veio uma mulher. Todo mundo queria ficar na mesa, mas teve uma mulher pecadora que levou um vaso e alabastro. Ela foi aonde? Ela foi para os pés de Jesus, aleluia. E nos pés de Jesus ela recebeu libertação. Nos pés de Jesus ela recebeu salvação, aleluia. Então se você quiser cura, se você quiser milagre, se você quiser alguma coisa da parte do Senhor, o melhor lugar para você receber é nos pés do Senhor Jesus, aleluia. Aleluia! Glória a Deus! Faz parte do culto, aleluia. Isso faz parte do culto, aleluia. Agora nós estamos lançando o nosso mais novo CD, que é o CD Ano de Vitória. Ano de Vitória. Deus falou pra gente, filhos, vocês vão escrever essa canção, porque este ano de 2014 eu vou trazer grandes vitórias para a vida do meu povo. Eu vou trazer grandes milagres, irmãos. Esse vai ser, não vai ser, já é o melhor ano da sua vida, no nome de Jesus, aleluia. Levanta tua mão para o céu, eu vou profetizar na sua vida. Eu profetizo em nome de Jesus que esse ano é o ano da sua maior vitória, no nome do Senhor. Os teus inimigos vão ver a tua vitória na tua mão e vão ter que dizer que Deus é verdadeiramente Deus da sua vida. Quem concorda, bate palma e manda glória. Quem está lembrado de Rogério Maurício? Deixa eu ver quem está lembrado. O Paulista aqui está lembrado de Rogério Maurício, que nós tivemos aqui com a pastora Rita, o teu filho, os obreiros aqui. Que Deus possa abençoar vocês poderosamente. Deixar, quero agradecer a pastora por essa mais uma oportunidade que ela tem nos dado para estar aqui nessa casa linda, adorando e glorificando a Deus juntamente com essa igreja linda. Então, Paulo, vamos começar a louvar. Amados, nós vamos buscar a presença de Deus para nossas vidas. Porque quanto mais nós adoramos a Deus, quanto mais nós buscamos a presença dEle, mais Ele vem para perto de nós. Aleluia. Nessa noite eu quero fazer um trato com a igreja. Irmãos, se o céu não descer até nós aqui hoje, nós vamos subir para o céu, no nome de Jesus. Mas alguma coisa vai acontecer. Ou o céu desce para nós aqui hoje, ou nós subimos para o céu, no nome de Jesus. Eu te convido a ficar de pé. E nós vamos entrar no céu pelas portas hoje. Aleluia. Se você tem comunhão com esse irmão, está do seu lado, segura na mão dele, segura na mão dele. Glória a Deus. De Jesus. Segura na mão desse irmão, está do seu lado. Quem quer a presença do Espírito Santo? Quem quer a glória, a graça, a unção de Deus? Você vai buscar agora. Feche os teus olhos. Glória a Deus.
filhos, feche meus olhos. O apóstolo Paulo, irmãos, ele escreveu em Efésios 5,18 e ele deixou um versículo muito lindo para a igreja. Na verdade, ele deixou aqui escrito para a igreja um mandamento. Se você observar bem, aleluia, Efésios 5,18 está escrito assim: não embriagueis com vinho em que há contenda, mas enchei-vos do Espírito Santo. O apóstolo Paulo deixou três verdades aqui. A primeira verdade, se você observar bem, está no modo imperativo. Ou seja, quando o apóstolo Paulo ele escreveu, ele deixou um mandamento para a igreja do Senhor Jesus, ele deixou uma ordem, ele disse assim: enchei-vos do Espírito Santo, aleluia. A segunda verdade desse texto aqui, quando ele escreveu, ele não escreveu para o tempo futuro, ou seja, ele não escreveu para você encher do Espírito Santo depois ou amanhã. Ele deixou para você, deixou essa ordem para você se encher do Espírito Santo hoje, agora, neste momento, aleluia. Agora, aqui que eu acho lindo, pastora Rita, quando o apóstolo Paulo ele escreveu, a terceira verdade aqui desse texto, Efésios 5,18, quando o apóstolo Paulo ele escreveu, irmãos, ele não escreveu no singular, ou seja, ele não escreveu só para a pastora, só para os cantores, ele escreveu, irmãos, no plural, ou seja, ele escreveu para todos, para todos, para todos, para todos, para todos. Se encher da graça, da unção e do poder, só quem quer ser cheio, abra a tua boca e manda glória para Jesus aí. Mais tarde no Senhor eu quero estar. Minha vida eu quero te entregar, Dante. Minha vida eu quero te entregar. Porque eu nasci pra te adorar, igreja. Porque eu nasci pra te adorar. Só tu és eu respirar, Senhor. Só tu és eu respirar. Nasci pra te adorar. Levanta a mão pro céu e cante. Sobre nós, vai. Sobre nós.
Oxi! É o do Lucas! É o da Vanessa, né, pra segurar o dela. É dela, da Vanessa, não é dele não. Vai enchendo os copos, Pônei. Vai, Pônei, deixa de estar aqui. Não, mas comendo ainda.
Mais um minuto, chamada pastora, mais um minuto. Aleluia!